Se fosse pra falar de um grande amor, falaria de Jesus, o meu Senhor, que aos poucos foi até o fim por mim, lá na cruz, suportando tanta dor. Já cansado de andar pela cidade, carregando a sua pesada cruz, eu jamais vi tão grande amor pra salvar o pecador da grande condenação. Cordeiro Santo, Imaculado, sem mancha e sem pecado, estás no céu a interceder por mim. És o Alfa, o Ômega, princípio e fim. Eita glória a Deus, bom dia povo de Deus, povo abençoado, povo santo de Jesus Cristo, bom dia, a paz do Senhor Jesus, um excelente domingo, hoje dia 4 de junho de 2023, bom dia meu amor. Bom dia meu pastor. Ovelhinha linda. Bom dia ovelhinha linda de Jesus, essas ovelhas amadas do nosso Senhor Jesus Cristo, domingo. E hoje para nós, para você que está aí do outro lado, nós já agradecemos a você ter aberto sua porta para nós entrarmos. E prepare, que hoje é uma noite especial, né pastor? Hoje é noite de Santa Ceia. Você que está aí do outro lado, prepare sua mesa e louve e engrandeça o nosso Deus. Ser grato por ter ido na cruz por cada um de nós. Um domingo assim, abençoado. E hoje nós temos o nosso trabalho. Todos os domingos alimentando aquele que foi desprezado, mas que o nosso Deus, ele não abandona, ele não despreza, ele não faz acepção. Ele veio para mim e para você e para todos que chegar ao reino do céu. Então seja um instrumento, compartilhe esse momento especial que você recebe todos os dias pela manhã. Não desista, porque o nosso Deus não desiste de você. Muito bem, o nosso trabalho que é, a pastora Jossanete falou, é o trabalho de alimentar os moradores de rua, os domingos, né? Logo depois aqui da oração da manhã, nós estamos indo para a casa do Pai, onde junto com as irmãs, alguns irmãos, vamos estar ali preparando o almoço para eles. E a gente sabe que isso, para Deus, tem um significado muito especial, porque Jesus disse: tive fome e não me deste de comer, tive sede e não me deste de beber. Estava nu. E perguntarão a ele assim: amor, quando foi que o Senhor me pediu comida e eu não dei? Meu Deus. E ele dirá: naquele dia que você negou a um desses pequeninos, negou. Aleluia. A mim. Então, quando você faz para um morador de rua, para alguém que vive à margem da sociedade, você está fazendo para o próprio Cristo. É verdade. Né? Mas, amados queridos de Deus, quero pedir para vocês se inscrever aqui no canal, pedir para vocês dar o like. O seu like ajuda o canal e é você dizendo que ama a Deus, que ama a palavra. Então, quando você entra num canal que fala do amor de Deus e você dá o like, é a mesma coisa que você está dizendo para Jesus: eu amo a tua palavra, Senhor. Muito bem, hoje nós vamos demorar um pouquinho mais, a oração da manhã vai ser um pouquinho mais demorada do que de costume, porque nós vamos falar sobre Santa Ceia. Aleluia! Hoje é dia de Santa Ceia na Igreja Pão da Vida. Em todas as igrejas Pão da Vida, no Brasil, no mundo, pessoas vão estar ceando conosco. E a Santa Ceia, irmãos, ele é o sacramento mais importante da igreja. O que é o sacramento? O sacramento é aquilo que Deus sacramentou. É aquilo de mais importante que Deus ordenou, que Deus mandou fazer. Então a Santa Ceia, ela é tão importante que Jesus Cristo, na última Santa Ceia, ele disse para os seus discípulos: eu não mais tomarei Santa Ceia. A minha próxima Santa Ceia vai ser com vocês na Nova Jerusalém. Olha, aleluia, como é importante
esta comunhão, este momento de partir o pão, este momento de ser banhado pelo sangue de Jesus, de se alimentar do pão que representa o corpo e do sangue de Jesus Cristo representado pelo vinho. Então é muito importante. E hoje a gente vive, isso hoje não, já faz muito tempo, a gente vive um conflito muito grande, porque eu mesmo fui educado, desde que aceitei Jesus, a não tomar a Santa Ceia depois de me examinar. Examine esse homem a si mesmo e assim coma deste pão e beba deste vinho. E quando a gente ia, geralmente os pregadores falavam que os pecadores não podiam tomar a Santa Ceia. E a Santa Ceia é exatamente para pecadores. Agora, tem os pecadores que são cristãos, os pecadores redimidos, os pecadores que aceitaram Jesus como Senhor de suas vidas e os pecadores que vivem no mundão, no completo pecado. Esses não podem tomar Santa Ceia. Mas nós que aceitamos Jesus, que confessamos Jesus e que vivemos em comunhão com a igreja, nós podemos aceitar Jesus e viver uma vida sem pecados, é o que nós buscamos, meu irmão. Mas infelizmente a nossa herança adâmica não nos permite viver sem pecado. Em 1 João capítulo 1, versículo 7, a palavra de Deus vai nos dizer assim: se andarmos na luz, como Ele na luz está, temos comunhão uns com os outros, está falando da igreja, e o sangue de Jesus Cristo nos purificará de todo pecado. Aleluia. Você veja que a palavra está dizendo: se andarmos na luz de quem? Na luz de Deus, na luz do Espírito Santo, na luz da palavra. A palavra de Deus é luz. Salmo 119, versículo 105: lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho é a tua palavra, Senhor. É luz, amor. E se andarmos na palavra, como Jesus na palavra está, temos comunhão à igreja, os irmãos uns com os outros. Aleluia. E o sangue de Jesus Cristo nos purificará de todo pecado. Eu espero que vocês estejam entendendo, porque essa palavra de hoje é muito importante para a sua vida, porque certamente essa oração da manhã vai de encontro a muitas pessoas que não tomam Santa Ceia porque se acham indignas. Porque o pastor disse: examine-se, irmão, se você pode tomar a Santa Ceia, não tome a Santa Ceia em pecado. Então ele era o primeiro a não tomar, porque ele também está em pecado. Porque na mesma epístola de João, capítulo 1, eu li o versículo 7, falei do versículo 7, o versículo 8 diz: aquele que disser que não tem pecado já pecou porque mentiu. Aí o 9 e o 10: se insistir em dizer que não tem pecado, pecou mais grave, porque está chamando Deus de mentiroso. Em 1 Timóteo, capítulo 1, versículo 15, a palavra de Deus fala assim, Paulo falando: esta palavra é uma palavra fiel e verdadeira e digna de toda aceitação. Ele está dizendo, todos têm que aceitar que Jesus Cristo, Filho de Deus, morreu pelos pecadores, dos quais eu sou o principal. Olha que coisa interessante. Então, se você vai se examinar, eu sou crente, eu estou em comunhão. O correto é uma pessoa que apenas assiste aqui a Pão da Vida, chegar em qualquer igreja e cear. Eu sou crente, a palavra dele é o que vale. Eu sou crente. Porque se ele disser que é crente e não for, o pecado é dele. O pastor não tem direito de impedir que ele prove do corpo e do sangue para se alimentar e se purificar. Pastor nenhum tem esse poder. Eles fazem, mas não pode, está errado. Agora eu pergunto a você, meu amado irmão, você que está me ouvindo, a palavra de Deus vai nos dizer aqui, olha, em Atos dos Apóstolos. Aleluia. Está aqui, ó. Atos dos Apóstolos, no capítulo 4, no versículo 19, respondendo, porém, Pedro e João, lhes disseram: julgai vós se é justo diante de Deus ouvir a vocês do que a Deus. A palavra de Deus, ele está dizendo assim: você acha que é justo a gente deixar de ouvir a Deus para ouvir a vocês? Aleluia. Pastor Chico, mas o que é que o senhor está querendo dizer com isso? Eu vou abrir aqui, nós vamos ler alguns versículos, porque a ceia, ela representa o sacrifício de Cristo Jesus por nós. Jesus, ele instituiu a Santa Ceia para lembrar do seu sacrifício e reafirmarmos a nossa fé nele. Quando nós tomamos a Santa Ceia, estamos declarando ao mundo que Jesus morreu por nós.
E nós cremos nele. Na Santa Ceia são compartilhados o sangue através do vinho, do suco de uva, e o pão, que representa o corpo de Jesus, que sofreu tanto. O corpo de Jesus Cristo, que passou tantas dores, tantos sofrimentos. Dá para você imaginar os sofrimentos de Jesus Cristo para que esta Santa Ceia hoje estivesse diante dos seus olhos? O vinho, representando o sangue que ele derramou, nas chicotadas que levou, nas chibatadas, foram tantas. O seu corpo crucificado, tudo isso para o homem chegar e dizer: você não pode tomar a Santa Ceia, você não é digno. Oh, meus irmãos, aleluia. Até Judas tomou a Santa Ceia. Jesus deu até para Judas a Santa Ceia. O sacrifício de Jesus Cristo, ele está expresso na santa palavra dele, nos ensinando que ele morreu por nós, que ele apanhou por nós, que ele foi humilhado. Agora você imagine Jesus, o Filho de Deus, santo, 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 passar tudo o que ele passou, e um homem chegar e dizer: você não pode. E você obedece ao homem e desobedece a Deus. Eu não estou aqui pregando contra a doutrina de nenhuma igreja, eu estou pregando contra o erro em pregar uma palavra que não condiz com a verdade. Nós temos que examinar as escrituras e compreender o que elas querem dizer para nós, amor. Porque é muito importante, irmãos. Porque se você for analisar, nós temos um compromisso com Deus muito sério. Jesus disse em João 6:64, ele estava dizendo assim: quem come a minha carne e bebe o meu sangue tem a vida eterna, e eu ressuscitarei no último dia. Esse ressuscitar no último dia, irmãos, é como está lá em 1 Tessalonicenses 4, que ele vai ressuscitar e levar para o céu. Ele está dizendo aqui, está explícito, está explicado, que ele está dizendo que quem não participa da Santa Ceia não será salvo. Por quê? Porque não tem vida eterna. Você está vendo a palavra? João 6:64, está aqui. Quem, olha o que é que ele diz: quem come a minha carne e bebe o meu sangue tem a vida eterna, e eu ressuscitarei no último dia. Querer então que você não tome a Santa Ceia porque acha que você tem pecado? Quem é que não tem, irmãos? A palavra de Deus diz: aquele que disser que não tem pecado já pecou porque mentiu. Jesus foi crucificado debaixo de uma dor muito grande, um sofrimento muito grande, uma humilhação muito grande, um santo sendo crucificado por pecadores, o Cordeiro de Deus sendo morto para nos dar vida, diante de todos, todos assistindo. Agora você assiste esta oração da manhã, e você está vendo o sofrimento de Jesus Cristo. Estou mostrando aqui cenas de como foi o sofrimento dele, a dor que ele passou. E quando nós desprezamos esse sofrimento de Jesus, não querendo participar da Santa Ceia, nós estamos indiretamente dizendo para Jesus que nós acreditamos no poder do pecado e não no poder da libertação dele. Amados e amadas de Deus, nós crentes precisamos participar da Santa Ceia. A palavra de Deus nos mostra isso. Jesus morreu por isso, para que eu e você tomasse posse do seu sacrifício. Onde é que está expresso o amor de Deus, irmãos? Onde está expresso o amor de Deus? Se eu falasse para vocês agora assim: o que representa o amor de Deus para você? O que representa? Você ia dizer: Jesus. A morte dele, o Filho de Deus morreu para representar esse amor. E se eu dissesse: mas o que tem assim um sentido desse amor? Porque o que mais, o que é que lhe traz vida? Você ia dizer: o sangue. O sangue me traz vida, o sangue de Jesus Cristo me traz vida. Aleluia. Se você for ver no livro de Levíticos,
no capítulo de número 17, versículo 11, diz: porque a vida está no sangue. Aleluia. A vida está no sangue. Se você for para João, capítulo 1, Evangelho de João, no capítulo 1, você vai ver Deus falando sobre isso, sobre o sangue. No princípio era o Verbo. Versículo 1, estou lendo João 1, versículo, a partir do versículo 1. No princípio era o Verbo. O que é o Verbo? A palavra de Deus. E o Verbo estava com Deus. E o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele, e sem ele nada do que foi feito se fez. Por quê? Porque Deus usou Jesus para criar as coisas. Versículo 4. Nele estava a vida, e a vida era a luz dos homens. Aleluia. A palavra está dizendo, amor, que Jesus, ele é a vida. O sangue de Jesus Cristo tinha que ser derramado. Se você for aqui para Isaías, no capítulo 53, você vai ver a palavra de Deus nos dizendo, no versículo 10, todavia, toda vida foi da vontade do Senhor esmagá-lo, fazendo-o enfermar. Quando ele se puser como oferta, o que é oferta? Aquilo que se dá, ofertou. Pela oferta, pelo pecado, verá a sua posteridade. O que é verá a posteridade? Verá a salvação que isso vai trazer. Prolongará os seus dias. Você terá mais vida, mais dias de vida, porque o pecado, o salário do pecado é a morte, e o ímpio tem vida curta. E a vontade do Senhor prosperará nas suas mãos. A vontade, aleluia, de Deus. Isaías capítulo 55, versículo 11. A minha palavra não voltará para mim vazia, antes ela prosperará para o que está proposto. Aleluia. E aqui no versículo 11 de Isaías 53 diz: ele verá o fruto do trabalho da sua alma e ficará satisfeito, feliz. Com seu conhecimento, meu servo justo, é Deus dizendo, ele, meu servo, meu filho justo, justificará muito, e as iniquidades deles levará sobre si. Aleluia. E os pecados dele carregará sobre o seu sofrimento. Quando eu vejo pessoas sofrendo o que eu sofri no passado, sinceramente me incomoda, me endurece o coração, fica durinho, mas é de dor, porque eu também passei por esse processo. Eu também vi passar diante dos meus olhos o pão representando o corpo de Cristo, o sangue representado pelo vinho, e eu dizia, não posso. E eu sabia que naquele instante eu estava dizendo que o sacrifício de Jesus Cristo, que as dores que ele sofreu, que o sofrimento, que a vergonha, o opróbrio, não eram suficientes para perdoar meus pecados. Eu estava dizendo isso, rejeitando. Aí a palavra de Deus, olha só, a palavra de Deus vai nos falar no livro de Romanos. Quero pedir, amor, que leia. Livro de Romanos aqui, amor. Só aqui, olha. Romanos 8, 38 e 39. Leia, amor. Porque estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as potestades, nem o presente, nem o porvir, nem a altura, nem a profundidade, nem alguma coisa, nenhuma criatura nos poderá separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. O que é o amor de Deus, irmãos? Nada nos separar. O que é o amor de Deus? O sangue. Aleluia. Jesus, o sangue. O amor de Deus, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Aleluia. Aí a palavra aqui, sabe o que, é que ela está dizendo aqui em Romanos 8? Porque eu estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as potestades, nem o presente, nem o futuro poderá me separar do amor de Deus. Aleluia. Nem a altura, nem a profundidade, nenhuma outra criatura nos poderá separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Como é que um homem quer separar? Como é que um homem quer separar você de Deus? Pelo amor de Deus, cadê a cabeça para ler a palavra e compreender a palavra?
Aleluia. Aí pregam dizendo, não, é porque um crente que está em pecado é como um dedinho do corpo que está ferido. Meu irmão, pelo amor de Deus, a palavra de Deus está dizendo que todos nós somos pecadores. O versículo que mais define essa palavra é o versículo 7 da primeira carta de João, no capítulo 1, versículo 7. Se andarmos na luz, como Ele na luz está, aleluia, temos comunhão uns com os outros, e o sangue de Jesus Cristo nos purifica de todo pecado. Santa Ceia é purificação, é festa, é alegria, porque está sendo nos oferecido o Cordeiro de Deus, mas é purificação para nossas vidas. Quando eu comecei a pregar essa palavra, essa verdade bíblica, a minha neguinha lembra que a gente tinha poucas pessoas ceando. Hoje ceiam 400, 500 pessoas só na sede. E nas igrejas Pão da Vida? Não dá a Santa Ceia porque essa irmã não é casada. Ela vive com um homem, ela tem filhos com ele. Tem delas que tem netos. Não toma Santa Ceia. Por quê? Porque não foi no cartório casar. E eu não estou fazendo apologia ao não casamento não, viu? Não coloque isso na minha conta não, que você paga o preço. Eu estou dizendo que uma mulher que vive com um homem, respeita ele, ela é casada perante Deus. Ela precisa casar no civil? Precisa. É bom, porque fica tudo legalizadinho, tudo certinho. Mas isso não pode impedir ela de participar dos sacramentos da igreja, de cantar, de louvar, de adorar. Não pode impedir. Não pode. Por quê? Porque o meu relacionamento com Deus, a palavra está dizendo que nada pode me separar, nem os anjos do céu, nem os demônios, nem a altura, nem a profundidade, aleluia, nem o presente, nem o passado, nem o porvir. Nada pode me separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Glória a Deus. Eu estou todo arrupiado de pregar uma palavra verdadeira para libertar pessoas. E nós temos encontrado pessoas que se libertaram. Pessoas subiram no púlpito da Pão da Vida chorando. Outros ligam para a gente, pastor, eu sou crente há 40 anos, nunca tinha tomado uma Santa Ceia, porque não compreendi a verdade dessa palavra. Eu, a pastora Jossanete, os pastores da Pão da Vida, temos vivenciado esses momentos de alegria de ver essas pessoas compreendendo o que representa isso, irmãos. Meu Deus, quantas pessoas sofrem, ficam tristes porque não pode tomar Santa Ceia. Dia de culto e Santa Ceia, tem crente que não vai nem na sua igreja. Eu fugia. Eu estava dentro da igreja quando ia anunciar que ia distribuir. Lá vem as bandejas com pão representando o corpo, com vinho representando o sangue. Eu saía lá para fora. Por quê? Porque eu tinha vergonha de passar por mim. Eu não pegava. Então a pessoa que estava do meu lado direito, do meu lado esquerdo, olhava para mim e dizia, ele está em pecado, ele não pegou a Santa Ceia, não. E muitas vezes o pastor era tão pecador quanto eu, todos são. Pastor, mas quem é que não pode tomar a Santa Ceia? Uma prostituta que vive no prostíbulo, vou à igreja tomar a Santa Ceia, volta para o prostíbulo para vender seu corpo. Ela não pode. Primeiro ela tem que entregar sua vida para Jesus, se arrepender dos seus pecados, aí pode tomar a Santa Ceia. O traficante que vende drogas, o bandido que assalta, que a pessoa que vive fazendo mal, ela não pode tomar Santa Ceia. Por quê? Porque ela está num exercício de um pecado. Ele é considerado por Deus um ímpio. Mas nós, crentes, somos considerados, amor, justificados, aleluia, pelo sangue do Cordeiro. Glória a Deus. Nós vivemos em comunhão com a igreja. E você não vive em comunhão com a igreja só se estiver dentro de um templo, não. Não é necessário um templo, um prédio, igreja Pão da Vida, igreja Assembleia de Deus, igreja Presbiteriana, igreja Batista, igreja Quadrangular, igreja Wesleyana, seja lá que igreja for, não é necessário esse prédio e essa placa para você viver em comunhão, porque a comunhão é no Espírito Santo. Aleluia. Tem muita gente que não vai à igreja, mas escuta a palavra de Deus pela internet. Nós temos muitos que são Pão da Vida à distância, que não frequentam igreja porque na sua cidade não tem uma Pão da Vida, e ela já foi tão enganada, tão espoliada, que prefere nos acompanhar pela internet. Ela pode cear conosco. Ela pode ser a hora que ela quiser. O culto de hoje à noite
Vai ficar no YouTube, se ela quiser, com uma semana, com dois dias, chamar alguém, passear com ela, rodar a Santa Ceia e tomar a Santa Ceia, não tem problema nenhum. Aleluia, é verdade. Jesus diz, fazer isso em memória de mim, todas as vezes em memória de mim. Quando eles vão pregar a Santa Ceia, eles não leem 1 Coríntios 11, a partir do versículo 17, eles não leem. Porque o apóstolo Paulo estava chamando a atenção, esse examine-se o homem a si mesmo, ele estava mandando examinar se tinha discernimento do que era o corpo de Cristo. Não era pecado, porque Paulo tinha dito em 1 Timóteo 1,15, dos pecadores eu sou o principal. Está entendendo? Aleluia. E hoje Deus está dizendo para você, tome a Santa Ceia. Glória a Deus. Alimente-se da palavra, viva. Olha aqui 1 Coríntios 11:26, lê, amor. Porque sempre que comerem deste pão e beberem deste cálice, vocês anunciam a morte do Senhor até que Ele venha. Até que Ele venha. Aleluia. Até que Ele venha o quê? Buscar até que Ele venha Cristo. Buscar a igreja, até que Ele venha. Aleluia. Resgatar a sua igreja. Nós precisamos entender essa palavra. Veja aqui a leitura de João capítulo 6. No versículo 53 a 57, leia aí, amor. Eu digo a verdade, se vocês não comerem a carne do Filho do Homem e não beberem o seu sangue, não terão vida em si mesmo. Quem não tem vida está morto. Aleluia. Todo aquele que come a minha carne e bebe o meu sangue tem a vida eterna, e eu ressuscitarei no último dia. Pois a minha carne é verdadeira comida e o meu sangue é a verdadeira bebida. Todo aquele que come a minha carne e bebe o meu sangue permanece em mim e eu nele. Aleluia. Da mesma forma como o Pai que vive me enviou e vivo por causa do Pai, assim aquele que se alimenta de mim viverá por minha causa. Que palavra. Aleluia. Quem não toma Santa Ceia está morto perante Deus. Verdade. Receba essa palavra. É verdade, Jesus. Aí o pastor diz, você não pode tomar Santa Ceia, minha irmã, você não é casada. Quer dizer então que para mim desfrutar do sacrifício de Jesus Cristo, do amor dele, eu tenho que ter um papel assinado pelo homem? Porque a minha salvação já foi assinada no céu, o meu nome está no livro da vida. E a demonstração que isso aconteceu é porque Jesus morreu por mim. Rompeu o véu do templo e me colocou direto com Deus. Eu falo com Deus a hora que eu quero, onde eu estiver, e Ele me escuta. Então, para mim poder me casar, preciso disso. Aí o pastor diz, precisa. Mas espera aí, pastor, me diga uma coisa. Então, o senhor não vai querer meu dízimo, não, né? Porque se o senhor não está me dando a Santa Ceia, é porque eu sou impura ou impuro. E ele vai dizer, não, só o seu dízimo você pode trazer. Você pode dar o material de construção para ajudar a construir a igreja, você pode limpar a igreja, você pode tudo. Mas não pode participar do conjunto de adoração, de oração, conjunto de senhoras, não pode isso, não pode aquilo. E ela sobe no púlpito, varrendo, limpando a igreja, passando pano com detergente. Aí fica difícil. Mas eu convido você a cear conosco hoje. Como, pastor? Você está à distância? Se você estiver em Mossoró e região, venha para cá. Se na sua cidade tem uma das igrejas Pão da Vida, vá até lá. Você vai poder cear, mesmo que você pertença a outra congregação, não tem problema nenhum. Você vai cear conosco. A nossa igreja não vai dizer, não, só vai cear quem for da Pão da Vida, como muitas igrejas. A nossa não. É cristão, nós somos parte do corpo de Cristo e da grande família de Deus. Aleluia. Hoje, pelo canal Igreja Pão da Vida Mossoró, canal Igreja Pão da Vida Mossoró, pelo canal da RTV Pão da Vida, você vai poder cear conosco. Prepare na sua casa o Aleluia. Pão representando o corpo, o vinho ou o suco de uva. Bote ali, arrume. Depois mande fotos para mim, para me mostrar no culto do lar, porque pessoas mandam do mundo inteiro. Famílias inteiras ceiam. Assistem pela TV, pelo computador, pelo notebook, assistem pelo tablet, pelo celular, assistem pelos aplicativos, 3 aplicativos funcionando, assiste e manda as fotos dizendo, olha pastor, ceiei com a minha família, pela Pão da Vida, você é convidado a cear. Nós vamos fazer uma oração. Aleluia. Agora. Essa oração de hoje é para convidar você
a desfrutar, aleluia, daquilo que Jesus conquistou com tanta luta. Com tanta luta. Louvado seja o teu nome, Senhor. Santo Deus, eterno Pai. Sim, meu Deus. Paizinho querido, Deus amado, nós estamos aqui em primeiro lugar agradecendo, Pai, por teu sacrifício, Deus. Sabe, Deus, cada açoite daquele foi uma demonstração de amor. E nós sabemos, Paizinho, que o Senhor sofreu tanto, que o Senhor passou tanto sofrimento ali naquela cruz, tanta dor, Deus, e que o Senhor sofre mais ainda quando teus filhos e filhas não compreendem a tua dor. Não sabem, Deus, o quanto o Senhor sofreu. Perdoa, Pai, aqueles que não sabem. Na cruz o Senhor disse: perdoai, Pai, eles não sabem o que fazem. E eu sei, Deus, que às vezes a ignorância leva as pessoas a não compreender o teu sacrifício e essa conquista maravilhosa do véu do templo ter sido rasgado, Pai querido, para que nós tivéssemos acesso a Deus, a teu Pai, a hora que desejássemos. Muitos não compreendem isso, Deus, quando a tua palavra diz que nada pode nos separar do amor de Deus. Pai, ilumina as mentes, abre os corações. Desprende, Pai, solta este povo das amarras das tradições religiosas, dos ensinos tradicionais, que naquela época o Sinédrio aprisionava as pessoas debaixo das falsas tradições. E hoje, Deus, não é diferente. Que teus filhos vivam com ousadia, com liberdade na tua presença, adorando o teu nome, sentindo o teu Santo Espírito em toda a sua plenitude. É isso, meu Deus, que nós pedimos, Pai. Que o Senhor possa abençoar a todos. Que o sacrifício da cruz seja realmente entendido, compreendido. A força, o poder do teu sangue, a fortaleza que nos traz, nos alimentar do teu corpo, a comunhão da igreja, festejando a morte do Cordeiro de Deus, que morreu por cada um de nós. Aleluia. Desperta no coração dos teus filhos e filhas, Deus, este sentimento, para que nós sejamos, sim, livres, não presos, aleluia, ao que os homens dizem através das suas doutrinas, que não são só doutrinas humanas, são desumanas. Porque, Deus, o teu sofrimento, o teu sangue derramado, o teu caminhar foi para encontrar a samaritana, foi para tocar no leproso, sim, meu Deus, foi para visitar os pecadores, foi para socorrer aqueles. No Evangelho de João, no capítulo 8, o Senhor disse: que não tiver pecado, atire a primeira pedra. Na tua palavra, em 1 João, capítulo 1, versículo 8, o Senhor diz: aquele que disser que não tem pecado, já pecou porque mentiu. Aleluia. E se insistir em dizer que não tem, pecou mais grave, porque está chamando Deus de mentiroso. Aleluia. Que essa palavra abra os corações, as mentes, destrave, Deus, essas, sim, pessoas, Deus, assim, das tradições humanas, das doutrinas humanas, poder, para viver, Deus, bem, a plenitude, Senhor, do teu Santo Espírito. Creio, Pai, na tua palavra, e Senhor, guarda-nos, Deus, no teu coração, dos homens que querem dominar os homens, porque nós, teus filhos e filhas, somos dominados somente pelo Senhor. Vinde a mim, vós que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, aleluia, que sou manso e humilde de coração, e encontrarei descanso para vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Obrigado, Senhor. Aleluia. Louvado seja o Senhor. Muito bem, igreja, Deus abençoe a sua vida. Deus abençoe hoje, culto de Santa Ceia, na sede, em todas as igrejas Pão da Vida. Aleluia. Nós queremos convidar você para cear conosco. Pastor, eu moro tão distante, não tem problema. Prepare na sua mesa. Acompanhe pelo canal Igreja Pão da Vida Mossoró. Já vá lá, escolha o canal Igreja Pão da Vida Mossoró. Pedimos às nossas moderadoras que coloquem aí no ar os canais da Igreja Pão da Vida Mossoró, o canal
RTV Pão da Vida, que é o canal da Rádio TV Pão da Vida, e você acompanha. Tá bom? E eu quero pedir para você também se inscrever no canal desse humilde profeta e pastor Chico Chagas. Aleluia. Não tenho medo do que eu ensino, porque eu não ensino o que está na cabeça e no coração do homem. Eu ensino o que Deus deixou escrito. Passarão os céus e a terra, e a minha palavra não passará. E eu sei que Deus aprova. Muitas pessoas têm se libertado das doutrinas humanas e desumanas e têm aprendido neste canal de bênção, através deste humilde homem de Deus, aprendido como fazer para ser abençoado, para ser liberto da possessão humana e viver na direção do Espírito Santo. Aleluia. Fique na paz, Deus abençoe a todos. Inscreva-se aqui, dê o seu like e compartilhe. Amém. Beijo nas nossas ovelhinhas. Nosso coraçãozinho. É sim, o nosso coraçãozinho, cheio de amor por Jesus e por vocês. Obrigado. Até daqui a pouco vamos estar na casa do pai, fazendo uma live de lá, mostrando as irmãs cozinhando, e depois vamos estar na rua mostrando a entrega do almoço dos moradores de rua. Deus abençoe a sua vida. Até mais tarde. Você é muito linda. Deus abençoe. Muito obrigado. Fica na paz. Fica na paz.